Rádio Movimento. Ao ritmo da sua vida. Olá, muito boa noite, sejam bem-vindos à Rádio Movimento. Eu sou o João Esteves e estou aqui todas as quintas-feiras consigo, nesta Quintas de Cultura, para lhe trazer algumas novidades de agenda cultural, alguns convidados surpresa, artistas das mais diversas áreas. E antes de passarmos ao convidado desta noite, relembrando os nossos ouvintes que na semana passada tivemos a atriz e cantora Alice Ruiz, ela que irá dar o seu concerto amanhã às 23 da noite no Titanic Sumer. Todos os ouvintes que queiram estar presentes, relembro então que amanhã no Titanic Sumer às 23 a Alice Ruiz vai dar o seu concerto. Desde já, agradeço aos nossos ouvintes que estão connosco esta noite, relembrando que podem enviar as suas mensagens para a página da Rádio Movimento PT Online através do Facebook. Coloquem as vossas questões e nós aqui em direto iremos responder se assim o conseguimos fazer. Lembrando também que se quiserem contactar e ligar aqui para a rádio, podem usar através do número 925-938-410. 925-938-410, se quiserem entrar em direto na nossa conversa com o nosso convidado. Eu estou aqui, ali na técnica temos o Zé Carlos a acompanhar-nos no programa, e antes de eu falar do meu primeiro convidado desta noite, relembrar que o programa da semana passada foi dedicado à música. Este programa desta semana é extremamente dedicado a uma área muito específica e talvez não muito convencional, mas antes de falarmos dela, vamos ver as nossas, digamos, agenda cultural para esta semana. Portanto, vamos lá saber quais é que são as novidades para esta semana dos eventos que estão a acontecer em Lisboa. E começamos esta agenda cultural desta semana com um espetáculo Hotel Paraíso, um espetáculo do Silly Season, que estará na Escola de Mulheres, no Clube Estefânia, de 16 a 19 de dezembro. Um espetáculo que estreia esta noite e que podem ver até ao próximo domingo. Basta verificarem os horários e ir até à Escola de Mulheres ver este espetáculo do grupo Silly Season, que bem que vale a pena. No Museu de São Roque temos a exposição Pandemias e Religiosidade. É uma exposição que fala sobre os tempos dramáticos em que vivemos, mas também a sua ligação à religião cristã. Pode ver este trabalho desde o início deste mês até ao próximo dia 30 de dezembro, com entrada gratuita.
No Teatro do Bairro temos o espetáculo Romeu e Julieta, com a encenação de Luís Moreira. Um espetáculo que estará de 15 de dezembro até 9 de janeiro, portanto, estende-se um pouco mais a sua atuação. Portanto, se não vir agora, poderá ver depois da entrada do novo ano. No Palácio Pimenta, poderá ver no dia 17 o espetáculo Ensemble Dom Luz ao Sol, Vilancicos de Natal do Mundo Ibérico. Artistas tenores que visitam o nosso país e entram nesta colaboração com artistas portugueses e espanhóis. E foram estas as nossas atualidades para o mundo cultural desta semana aqui em Lisboa. E sem perder mais demoras, eu vou já apresentar o nosso próximo convidado, que digamos que é uma espécie de triprofissional. E o que é que eu quero dizer com isto? O nosso próximo convidado, estando aqui hoje, esta noite, connosco, é nada mais, nada menos do que jornalista, ator e também tarólogo e astrólogo. Desde já, recebemos com muita alegria o nosso Sérgio de Brito. Olá, Sérgio. Olá, João. Antes de mais, muito obrigado a ti e à Rádio Movimento pelo convite. Eu acho que não sou triprofissional, eu acho que sou um artista, na verdade, quase um malabarista, faço um bocadinho de tudo. E um abraço para os nossos colegas que estão todos em cena hoje. Estou muito feliz por saber que também os atores e os artistas podem voltar a trabalhar, não é? nesta situação pandémica atual, e que nós voltamos lentamente à normalidade. Obrigado pelo convite e obrigado por me dar esta oportunidade. Ora, eu é que estou muito contente de ter cá connosco esta noite. Se calhar vamos pegar pelo tema que se calhar é mais interessante e que desperta mais curiosidade às pessoas, que é a primeira pergunta que eu te colocava, para as pessoas que são menos distraídas: queres-nos explicar qual é que é esta diferença entre ser um tarólogo e um astrólogo? É assim, começando pelo início, são duas coisas muito, muito diferentes, não é? A astrologia estuda os astros através de uma linguagem simbólica. E o tarot é um conjunto de cartas que nos falam através de arquétipos e comunicam connosco através do nosso inconsciente coletivo. Quando falamos de um astrólogo, que é um estudo que eu também continuo a fazer, não costumo fechar no sentido de dizer, eu já sou isto, não é? Não é propriamente um curso de medicina que nós tiramos, ou um curso de, sei lá, de jornalismo, ou um mestrado em que tu tiras uma coisa, como qualquer outro curso. É um estudo contínuo. E a astrologia, para mim, sempre foi uma grande paixão, que começou quando eu, sei lá, em 2011... Essa era precisamente uma questão que eu devia ter colocado logo, é como é que esta coisa, vamos chamar coisa, assim de repente, como é que isto aparece na tua vida e como é que ganhas este fascínio pelos astros, pelos signos? Olha, assim, não foi familiar nem nada disso, porque a minha família é um bocadinho cética. Aliás, eu sou um bocado contracorrente, não é? Contracorrente no sentido artístico, porque a minha família não é nada destas coisas, nem do teatro, nem da astrologia. E eu comecei quando decidi que ia estudar e tirar uma licenciatura em Ciências da Comunicação. Ao mesmo tempo trabalhava num call center à noite para me sustentar, porque pronto, tu sabes que é difícil. A vida não é fácil. E nesse call center era interessante perceber que existiam pessoas que também, como eu, faziam outras coisas durante o dia, ou estudavam ou trabalhavam noutros lados, e aquilo era um extra. E o interessante era perceber que haviam pessoas de várias áreas esotéricas, astrólogas, tarólogas, numerólogas. E uma dessas pessoas era que é a minha grande amiga e mestre hoje, que é a Ana Macieira, também tem um canal no YouTube e hoje em dia dá curso e tem uma escola. Foi ela que me ensinou e me meteu este bichinho da astrologia. Mas eu já gostava disto antes, mas não percebia muito bem o que era a astrologia. Então fui estudando as duas coisas paralelamente, mas acho que só saí da caixa, desta caixinha da astrologia recentemente, porque decidi que
É quase como se eu tivesse uma consciência de que eu envergonho-me facilmente com tudo aquilo em que trabalho, né? Normalmente aquela coisa de que os atores são tímidos, eu acho que é um bocadinho de verdade. É a mesma coisa comigo, que também sou astrólogo, tenho um bocadinho de... Não é vergonha dizer eu sou ator, sabes? Aquela coisa de não, ou me falta uma cadeira e não acabei o curso, ou me falta aquele curso de não sei o quê, e eu ainda me falta isto para ser ator, ainda me falta aquilo para ser ator. E para ser astrólogo também foi um bocadinho essa luta, falta-me aquilo para ser astrólogo. Falta-me mais não sei o quê, falta-me aquele curso. Nós temos sempre um lado mais íntimo que nos faz duvidar, por vezes, de certas coisas. Mas depois eu acho que passa com o tempo, sim, não é? E com a segurança e com o treino. E quando comecei na pandemia, já tinha aprofundado meus estudos, mas no fundo a assumir esta coisa de não, eu gosto disto, não tenho que ter vergonha disto, porque eu sei daquilo que falo. As pessoas começaram também a procurar, criei um canal no YouTube e uma página no Facebook, no Instagram e um site, tudo com o nome de Planeta Sérgio. E agora, para além de escrever o horóscopo para o SAP Lifestyle, para o SAP Zen, também faço vídeos para essa plataforma e dou consultas para todo o mundo. Tenho clientes na Suíça, em Zurique, Luxemburgo, Reino Unido. E como é que por norma essas pessoas têm o contacto que vêm ter até ti? Descobrem-me na internet. Começam a ver a internet e depois ficam mais interessados? Sim, descobrem-me, vêm. Eu faço directs também na minha página de Facebook e normalmente respondo sempre de uma forma muito prática, sem grandes fatalismos, sem grandes dramas, porque não é assim que eu vejo a astrologia. É, como eu te estava a dizer, para mim a astrologia é uma linguagem simbólica. E é através dessa linguagem simbólica que eu consigo desvendar um bocadinho daquilo que é a vida das pessoas. E tu perguntavas-me há bocadinho qual é que é a grande diferença entre a astrologia e o tarô. A astrologia é uma linguagem que fala do ser, ou seja, como é que eu sou e qual é a proposta do céu no momento em que tu nasceste através de uma determinada simbologia. A astrologia, o ano astrológico começa com a primavera, com o equinócio da primavera, e é a partir daí que nós começamos com o primeiro signo, carneiro, depois touro, gêmeos e por aí fora. E no mapa astral também está dividido em 12 casas, 12 áreas de vida, 12 signos, e cada uma dessas áreas de vida simbolicamente, como o zodíaco também simbolicamente está dividido, por isso é que nunca podemos comparar com a astronomia, porque há muito mais constelações, e simbolicamente eu consigo, através do mapa de nascimento da pessoa, falar sobre características dela que podem ter, que podem ajudá-la a viver melhor a sua vocação, o seu potencial, questões às vezes que são bloqueios familiares, no trabalho, está tudo ali espelhado e no fundo é uma conversa profunda, uma conversa da alma em que a pessoa pode descobrir várias coisas. Já o tarô é uma coisa mais terapêutica, mais direta, em que fala do estar, ou seja, como é que eu estou neste momento. O tarô tem conjunções, digamos, junções ou dinâmicas irrepetíveis. Por exemplo, se eu te tirar três cartas agora, a seguir se tirar as outras três cartas, elas não vão ser as mesmas e vão comunicar com aquilo que tu queres que ela... com aquilo que tu estás a sentir no momento. Por isso é que quando uma pessoa faz uma pergunta ao tarô, ele responde com um determinado arquétipo. Não, há muita gente que me pergunta, é preciso um dom, é preciso... Não, é preciso, como tudo, gostar, estudar, ler muito... Para que depois, quando tu lances uma carta de tarô... Sim, até porque digamos que isto não é propriamente um curso, é uma coisa que se vai evoluindo com o tempo, não é? É assim, há cursos, há vários cursos. Eu fiz alguns e li vários autores para ter a ideia de... No fundo, como teatro, não é? Há o teatro contemporâneo, há o teatro clássico, nós temos que beber de várias fontes para depois também criarmos a nossa linguagem em palco, e o tarô é a mesma coisa. Há pessoas que falam de saúde, quando leem no tarô, eu recuso-me a falar de saúde porque respeito o trabalho dos médicos, e então falo sempre de um ponto de vista do autoconhecimento, quase de um ponto de vista mais... não é psicológico, mas de um ponto de vista de eu fazer as perguntas às pessoas, também porque sou... tenho esta coisa de ser jornalista e querer perguntar, então eu ajudo as pessoas a formularem as perguntas e ajudo também a que as pessoas, através das perguntas que fazem no tarô, percebam qual é que é a necessidade de fazerem aquelas perguntas. Dou-te um exemplo. Nos meus diretos, às vezes, tem pessoas do Brasil a verem-me e dizem assim, oi, quero saber se o meu marido me ama. É engraçado a confiança que depositam em ti, sim, à frente, sim, de, às vezes, cento e tal pessoas a perguntarem-me isto. E eu às vezes digo, olha... Até porque eu tenho sempre esta impressão, não é?
que às vezes os tarólogos e os astrólogos também são um bocadinho psicólogos, não é? É assim, para algumas pessoas. A psicologia existe. Existe essa relação? Existe depois da astrologia. A astrologia, há várias correntes da astrologia, mas só para terminar aquilo que tu estava a dizer, há pessoas que me perguntam isto, ah, o meu marido me ama, eu, então se calhar aquilo que eu ajudo a pessoa a fazer é, se me está a perguntar se o seu marido a ama, à partida já há uma quebra. Uma quebra. Há qualquer coisa que diz que não está bem, uma falta de confiança. Então se calhar aquilo que eu ajudo aquela pessoa a perguntar é, por exemplo... Qual é a necessidade que eu tenho de saber se a outra pessoa me ama, ou se há confiança no relacionamento, ou se este relacionamento é benéfico para mim, sei lá. Posso pegar na retórica e ajudar a pessoa a construir uma pergunta que seja melhor para ela e não uma pergunta que dependa do outro, que normalmente não está presente na consulta, não é? As pessoas querem saber, e aquela pessoa e aquela outra? Não, nós somos os personagens principais na nossa vida e convém não fazer perguntas sobre os outros. A astrologia, como há bocadinho me estavas a dizer, e a psicologia são coisas diferentes, mas ao mesmo tempo... Estão interligadas. Estão interligadas. A astrologia com a qual eu trabalho, é a astrologia moderna, que incorpora todas as novas descobertas, os novos planetas na sua simbologia. A astrologia tradicional é de onde nasceu toda a astrologia que nós conhecemos agora, mas que não é tão vocacionada e tão ligada à psicologia. É mais ligada ao corpo físico, às causas do dia-a-dia e é mais de fora para dentro. Enquanto a astrologia moderna é de dentro para fora, é da psique para eu no mundo e não o mundo em mim. O mundo em mim. Pronto. A astrologia tradicional, por exemplo, fala de que só os planetas visíveis é que têm um impacto na nossa vida, e a moderna fala de que tudo o que é invisível também conta. Eu concordo mais com a moderna, mas acho que, por exemplo, tive que estudar a tradicional para perceber melhor e às vezes junto as duas linguagens para perceber que tipo de abordagem é que... Sim, é muito importante também as pessoas perceberem que existe essa diferença e que não é tudo posto quase para dentro de um saco, não é? Que é Sim. tudo a mesma coisa. Por isso é que também estamos a discutir este assunto, para as pessoas perceberem realmente que isto não é tudo a mesma coisa. Mas antes de passarmos ao nosso seguinte plano, e temos uma surpresa já reservada para os nossos ouvintes, deixo-vos com o nosso primeiro tom musical desta noite, que é uma pessoa que, digamos que inconscientemente, está ligada com o Sérgio, ou que vem das origens do Sérgio, mas já falaremos um bocadinho mais sobre isso daqui a pouco. Deixo-vos desde já o nosso querido Rui Veloso, Nunca Me Esqueci de Ti. Bato a porta devagar, olho o sol mais uma vez. Como é tão bonita esta avenida. É o cais, flor do cais, águas mansas e nudez, frágil como as asas de uma vida. É o riso, é a lágrima, a expressão incontrolável. Não podia ser de outra maneira. É sorte, é sina, uma mão cheia de nada e o mundo à cabeceira. Mas nunca me esqueci de ti. Não, nunca me esqueci de ti. Eu nunca me esqueci de ti. Memória da paixão. É a lua fim da tarde, é a brisa onde adormeço, quente como a tua mão. Mas
esqueci de ti. E assim ficamos com o nosso querido Rui Veloso. E porquê é que eu trouxe Rui Veloso? Porque, Sérgio, podemos dizer que, como o Rui Veloso, tu és um grande portista. Ou melhor, um paradista, não é? É sim, sou portista, sou do Norte. Sabes que eu não ligo muito a futebol, não sou um homem de estádios. Sim, sim, sim. Mas sou da cidade do Porto, estudei no Porto, vivi no Porto e sou de uma terra muito linda, que tu vais te rir agora do nome. Sabes qual é o nome da minha terra? Que fica dentro de paredes. Fica dentro de paredes. Como é que é? Não fica dentro das paredes, fica dentro do Conselho de Paredes. Do Conselho de Paredes. Chama-se Astro Mil. Astro Mil. E eu sou o astrólogo de Astro Mil. Portanto, as pessoas brincam muito com o nome e fazem trocadilhos e não sei o quê. Eu gosto muito do Rui Veloso, mas eu gosto, a música que eu gosto mais, espero que se passares Rui Veloso outra vez, passe aí o Porto Sentido, porque eu acho que a cidade do Porto é bonita, é linda e tem uma beleza, mas tem uma beleza inexplicável, mas eu gosto muito de Lisboa e não é à toa que vivo cá. E consigo perceber que são duas cidades completamente diferentes. Claro, eu acho que nós partilhamos essa paixão, não é? Sendo nós dois homens do norte. Claro. Mas digamos que não, uma não vive sem a outra, é verdade, não é? É verdade. Olha, nós já temos aqui um pequeno questionário dos nossos ouvintes que nos estão a acompanhar. Ah, que eu até tenho medo. Mas antes, se calhar, de eu partilhar aqui o que as pessoas estão para aqui a dizer, eu ia precisamente pedir ao Sérgio que nos falasse um bocadinho quais é que são as previsões de cada signo para o próximo ano. Sim, olha, pode ser. Então, eu ia perguntar... Pegando, temos aqui uma ouvinte, a Paula Barbosa, que diz: boa noite, gostaria que perguntasse ao convidado qual foi o estudo do signo Leão para o ano que vem. A Paula Barbosa, não sei quem é, mas do signo de Leão já está a querer passar à frente dos outros signos. Paula, tenho que esperar a sua vez, Paulinha. Primeiro ainda tem carneiro, ainda tem os outros todos. O Leão é assim, gosta muito de brilhar e já lá vamos. Vamos falar de vamos todos. Vamos então começar pelo primeiro. Olha, está aqui o meu presidente da junta a dizer coisas, de certeza, lá da terra. Ah, é? Então, eu ia-te, antes disso, mostrar umas cartas que trouxe, que são cartas que falam do panorama geral para o ano de 2022. Vamos a isso, então. Então, não são para todos, são para todos os signos. Sabes que o ano astrológico começa com a entrada da primavera, no dia 21 de março, 22, dependendo. Mas o ano social começa quando todos estamos a festejar, não é? É a passagem de ano, 10, 5, 4, 3, 2, 1. E o ano 2022 traz-nos três energias distintas, mas que são energias completamente diferentes das energias daquilo que temos vivido até agora. Temos a carta dos amantes, porquê? Porque se reduzirmos o número 2022, 2 mais 2 mais 2, ou seja, dá a carta número 6. E a carta dos amantes, como podes ver, estão aqui duas figuras, todas nuas. Não quero dizer que seja um ano de muito sexo, nem um ano de muita loucura, mas é um ano em que as pessoas vão finalmente despir-se um bocadinho daquilo que estão a sentir e vão ter que tomar decisões. Ou seja, é um ano em que as pessoas vão serem encostadas à parede e dizer o que está bem, e o que está mal tem que ser deitado para fora. Nós, ultimamente, estes anos, este tempo pandémico... Estes últimos dois anos, temos vivido algumas coisas. Se calhar algumas pessoas foram guardando para elas coisas, foram aguentando, e agora, de repente, vão sentir o sabor da liberdade e algumas coisas que estão mal vão cair. E esta carta é uma carta que vem mostrar isso, que é um ano de escolhas. Depois temos aqui a carta do louco,
que é a carta que é número 0 no tarô, mas ao mesmo tempo também é a carta número 22, ou seja, o 2022, se pegarmos só naquela terminologia, vai-nos dar aqui a carta do louco, que diz que é um ano de novos inícios. E a carta dos novos inícios, a carta do louco, mostra aqui não só que são novos inícios desafiantes, mas são novos inícios para as pessoas perceberem que devem carregar com elas o essencial. Ou seja, deixem-se de coisas, deixem-se de dizer ah, eu preciso disto, preciso daquilo para ser feliz. Não, para ser feliz muitas das vezes precisamos de pouco, que é isto que nos mostra a carta do louco. É a consciência de que muitas das vezes a felicidade está dentro de nós e nós temos que fazer-nos à estrada, fazer-nos à vida e dependermos mais de nós do que propriamente das opiniões dos outros. E a terceira carta é a carta número 4, ou seja, se somarmos os 22... Temos o número 4, 2 mais 2 dá 4, e a carta número 4 é a carta do Imperador, que nos mostra aqui uma espécie de rei, dentro, sentado num trono, mas um rei que está ali, como podes ver, esta espécie de véu. Ele está numa posição de, eu estou aqui sentado, mas estou pronto a levantar-me, caso seja preciso deitar tudo abaixo. Portanto, há uma energia de liderança a pairar no ar. E estas três energias juntas, são energias que nos mostram que o ano vai ser um ano de escolhas, de decisões, um ano de arriscar, mas acima de tudo um ano das pessoas terem consciência do seu próprio poder e do seu próprio valor. Isto aplica-se a todos os signos, ou seja, são energias muito gerais. Agora, signo a signo. Agora vamos então saber quais é que cada signo, o que é que nos vai trazer neste novo ano. Posso só fazer aqui uma pequena introdução, porque eu não vou fazer umas previsões gigantescas, não é? Senão as pessoas lá em casa até me matam. Há coisas que nós, quando fazemos as previsões, escolhemos falar que são, na visão de cada astrólogo, mais importante ou não. Eu escolhi falar aqui de dois aspectos, que são o Mercúrio retrógrado, que vai começar logo já no dia 14 de janeiro, aquela coisa que nós ouvimos dizer que é aquele planeta que fala da comunicação, cuidado com o que dizem, cuidado com os contratos a assinar, cuidado com marcar coisas umas em cima das outras. Portanto, dia 14 de janeiro as coisas vão logo dar para o torto para todos os signos. Portanto... Atenção, cuidadinho. E depois temos o planeta Júpiter, que é assim o gigante da astrologia, o planeta da sorte, está associado a Zeus na mitologia, que vai entrar... no signo de peixes, ou seja, cada signo tem um planeta regente. E o planeta regente de peixes, na astrologia antiga, ou seja, na astrologia tradicional, é Júpiter. Na astrologia moderna, é Neptuno. Ou seja, falam os dois basicamente a mesma coisa, mas Júpiter, quando entra no seu próprio domicílio, que é o termo em astrologia que falamos, Júpiter entra em domicílio, ou seja, entra em peixes, vem aqui dar... Sabes a sorte, assim, de repente, para toda a gente? Toda a gente no seu mapa astral tem os 12 signos. Toda a gente tem Júpiter no mapa astral e toda a gente tem peixes. Mas, mediante a conjugação da roda do zodíaco, as pessoas vão perceber que há uma determinada área da vida que vai estar mais afetada do que outra. Antes de passar signo a signo, deixa-me só dizer que também temos Saturno, que é o planeta que fala da estrutura, que esteve estes últimos quase 2 anos em Capricórnio, não é? Capricórnio é aquele signo terrível. Terrível, atenção que não estou a falar das pessoas do signo de Capricórnio. Sim. Estou a falar da simbologia associada ao signo de Capricórnio. Porquê? O Capricórnio é duro, é um signo que fala da terra seca, árida. Portanto, não há aqui que ter medo do signo de Capricórnio. O que interessa é percebermos que Saturno é um planeta que fala de estrutura, esteve a estruturar estes 2 anos e agora está em Aquário, a era de Aquário. Então, podemos começar por falar... Vamos a isso, então. ...do signo de Carneiro. Carneiro. Pronto. O que é que temos para Carneiro? Para Carneiro, eu acho que Carneiro vai ter um ano bom. Eu acho que o ano vai ser bom para toda a gente. Pronto, em vez de estar aqui a dizer que vai ser bom para este ou para aquele, vou já dizer, é bom para todos se vocês souberem aproveitar. Se não souberem aproveitar, meus amigos e minhas amigas, podem se sentar no sofá, porque isto não vai dar nada para ninguém. É a escolha de cada um.
Vamos lá então, carneiro. Então, o carneiro vai ter o Júpiter, que é este planeta da sorte, o gigante, a passar na sua casa 12. A casa 12 na astrologia fala-nos da espiritualidade, fala-nos do oculto, fala daquilo que é o que não é palpável, que nós não conseguimos perceber muito bem. E normalmente o signo de carneiro não é muito dado a estas coisas do mistério, do misticismo, porque isto é mais para os signos de água, peixes, caranguejos, escorpião. Então o carneiro é fogo, é o início das coisas e este ano vai haver aqui uma conexão muito provavelmente com aquilo que não é visível, com a fé, que vai estar aqui a ser trabalhada. Portanto, vai ser um ano em que eles até podem ter sorte em tudo o que são coisas que normalmente eles não apostariam. Imagina que tu és uma pessoa do signo de carneiro e és um artista que trabalha com a arte contemporânea e de repente lembras-te e dizes, não, a minha intuição diz-me que eu devo trabalhar com idosos. E se calhar vais trabalhar com idosos ou com crianças e de repente ganhas muito dinheiro e tens muito mais sucesso do que se trabalhasses naquilo que trabalharias normalmente. Portanto, este ano vai ser um ano bom se os carneiros perceberem que devem apostar em áreas, trabalhar mais a sua espiritualidade, trabalhar mais o corpo ao nível, por exemplo, de fazerem terapias, massagens, tudo o que tenha a ver com o corpo espiritual, conexão do corpo espiritual com o corpo físico, o carneiro vai conseguir dar a volta por cima. Ok, carneiros, estejam atentos e não percam os conselhos. Quem e o próximo, aí? Qual é que é o nosso próximo... O próximo signo é touro. Touro. O que é que nos traz touro? Tenho o Júpiter ali a transitar na casa 11, que é a casa que fala na sociedade, que fala dos amigos, que fala das pessoas que estão fora do nosso círculo, ou seja, que não são da família, são a família que nós escolhemos, digamos assim. E o Júpiter, a passar nessa casa, vai-lhes trazer aqui uma vontade muito grande de expandir contactos, de expandir conhecimentos. Vai, para as pessoas de touro também vai haver aqui uma possibilidade de elas ganharem mais dinheiro, mas ao mesmo tempo, temos o planeta Saturno na casa 10. Imagina, tens na casa 10 no mapa astral, tens Saturno ali a dizer, olha que eu estou aqui, né? Tu tens que, ok, vais, podes ganhar dinheiro, mas também não andes aí a estourar o dinheiro à toa. E depois há aqui uma certa exigência qualquer de... Eles vão sentir uma grande pressão no trabalho. Ou seja, eu acredito que vai ser um ano para ganharem dinheiro, para fazerem novos amigos, novas amizades, até podem trabalhar numa área diferente. Vai mexer com a vida, com a esfera social das pessoas do signo de touro, mas ao mesmo tempo vão sentir uma pressão qualquer, eles já são exigentes, e então vão sentir aqui uma pressão qualquer a nível de trabalho, porque isto está na casa 10, a casa 10 no mapa astral é o chamado meio do céu. Portanto, Saturno, que é o senhor do karma, vai estar a passar ali no meio do céu do signo de touro. Então já sabem, touros, trabalhem, reflitam, mas sempre com os pés bem assentos na terra. Não só têm pés assentos na terra, eu diria que eles deviam era ter menos os pés assentos na terra. Deixar fluir, tentar não controlar tantas coisas. Acho que a coisa vai melhorar. Então, e depois de touro, o que é que nos reserva? Touro, temos aquele signo que é muito falador, que eu acho que hoje devo estar aqui, sabes que a lua vai ficar cheia no signo de Géminis, já amanhã. Por isso é que eu acho que estou aqui com pilhas de Duracell. E o Géminis é um signo que fala muito, e é um signo ligado à comunicação. E vai ter Júpiter a passar também na casa 10. Imagina, a casa 10 é o meio do céu. E todos nós temos estas casas, estas configurações, mas Géminis vai ter, eu acho que vai ser dos signos mais beneficiados do zodíaco para o ano. Portanto, quem for de Géminis, os Géminis já são às vezes um bocadinho forretas. Para o ano vão ganhar dinheiro assim à fartazana. Portanto, não sei se está aqui alguém em estúdio que seja de Géminis ou não. Eu penso que não. Não? Não, pronto. Não. Infelizmente, mas que se calhar, olha, temos Lua em Géminis. Mas a Lua afeta toda a gente. Eu acho que a Lua afeta toda a gente. Nem isso. Então, depois de Géminis, temos Caranguejo. Caranguejo vai ter aqui este Júpiter. Claro que nós temos mais planetas a fazer conjunções, aspectos e outras coisas todas, mas eu não posso, não temos tempo, não é? Claro. E a nossa religião também não nos permite. Então, Júpiter está na casa 9 do signo de Caranguejo, aqui a trabalhar o quê? A parte relacionada com a fé, a parte relacionada com os estudos superiores, portanto... A necessidade que as pessoas do signo de Caranguejo vão ter é uma necessidade muito associada à sua expansão espiritual, àquilo que tem a ver também com as suas crenças. Eu acredito que quem tem crenças limitantes, este ano vai ser um ano para se libertar um bocadinho delas, e também quem tenciona ingressar em mestrados, em cursos superiores, ou seja, a Casa Nova fala de tudo que são cursos superiores. Mesmo que vocês que estão aí em casa, que me estão a ouvir, que sejam do signo de Caranguejo e que queiram tirar um curso, para o ano é o ano para vocês estudarem, porque não vai ser só o estudo, mas vai ser
tudo o que vocês... Estás-te a rir, tu? Estás-te a rir. Olha, estou-me a rir porque uma colaboradora nossa aqui da rádio, a Carla Flores, acabou de dizer: gêmeos aqui à espera do dinheiro para poder ser forreta. Olha, Carla Flores, eu não te conheço, mas é assim, eu só os gêmeos que eu conheço pessoalmente é que eu digo que não são forretas. Portanto, eu agora já fiquei a conhecer a Carla Flores, já posso dizer bem dela, com certeza que não é uma gêmeos forreta. Exato. Mas estávamos... Continuando, estávamos a falar do caranguejo. Eu acho que vai ter um ano muito bom se permitir a fazer mudanças, porque o caranguejo é o câncer no Brasil e em Espanha, mas a tradução para português traz-nos este símbolo do caranguejo, porque é um animal que anda de lado, porque é um signo, fala das águas maternais, que nos fala do conforto. O caranguejo anda de lado porquê? Porque evita tomar decisões, não anda nem para trás nem para a frente. E este ano, se não tomar decisões, pode ser um ano de engordar muito. Porquê? Porque está associado à preguiça. Júpiter e Peixes estão associados a esta preguiça, não é? A pessoa que tem tanta sorte, tem dinheiro, tem conforto, não faz nada. Pois, é preciso ter atenção a isso. Cuidado com a gordura. Tá bem? Em seguida, temos... Temos um signo de uma pessoa maravilhosa que está aqui em estúdio connosco, que não sei quem é. Ah, está ali. É o signo sou eu. É o signo de Leão. O signo de Leão, para o ano, vai ter Júpiter na casa 8 e Saturno na casa 7. Eu acho que o signo de Leão, para o ano e durante o último ano, a casa que fala dos relacionamentos tem vindo a ser estruturada. Ou seja, é um período para vocês terem algum cuidado, ou seja, vocês que são do signo de Leão, terem algum cuidado com excessos no que toca a coisas escorpiónicas, porque a casa 8 tem a ver com escorpião, tem a ver com exceder-se, tem a ver com excentricidade, tem a ver também com o oculto. Júpiter está na casa 8 e fala com esta necessidade de nós aprofundarmos a nossa espiritualidade. Já falei aqui várias vezes aprofundar a espiritualidade, mas o escorpião não é uma espiritualidadezinha, é uma coisa de ir fundo num determinado assunto. E o signo de Leão está a passar por uma estrutura nos relacionamentos, porque tem Saturno na casa 7, e Saturno onde passa, manda tudo abaixo. E venho aqui dizer, se vocês estão solteiras ou solteiros, é o ano de vocês provavelmente entrarem numa relação. Se estão casados ou se estão num relacionamento, muito cuidado, porque vem Saturno e é um ano de divórcios. Tá. Pois, sim. Quem é signo de Leão? É assim, signo de Leão. Cuidado, mas atenção, divórcios ou casamentos. Ou casamentos. Porquê? Também porque pode acontecer. O Saturno é o senhor do karma. Vem ali bater à porta e diz assim: olha, está tudo bem, pronto, então toma lá uma aliança e casa-te. Está tudo mal, então pá, não continuem assim. Pronto, é basicamente é isto. Em seguida, temos as virgens, não é? Só de signo, espero eu, algumas pessoas. Então, Júpiter. Olha, estou a ouvir gritos aqui. Quem é que é de virgem? Há uma festa aqui no estúdio. Ah, uma festa no estúdio. Virgem é um signo espetacular. E não é por estarem aos gritos aqui no estúdio, mas é porque tem Júpiter na casa 7. Portanto, eu acho que é um ano ótimo para os relacionamentos para estas pessoas. Portanto, vão ter aqui, provavelmente, aqui cuidado com os casos, com os affairs, com as amantes, com os amantes. Isto é o ano dos amantes. Eu já mostrei a carta, não é? Deixa-me dizer-te que o nosso técnico aqui, o Zé, é deixa, Zé. Estás a ouvir? Eu estou só a dar a dica para terem apanhar cuidado. A dica, porque isto vai ser o teu ano. Isto vai ser o ano para terem algum cuidado, mas todo cuidado é pouco, não é? Exatamente. Pronto, mas é um ano bom para as relações e o que vai estar a ser estruturado com Saturno é a casa 6, que fala da rotina, do dia-a-dia. Portanto, é um ano em que vocês vão perceber-se mais agitados, uma rotina mais sufocante, com horários para tudo, compromissos para tudo. Vai, agora vou renovar o cartão de cidadão, agora vou pagar o IMI, agora tudo que é burocrático para o ano vai acontecer. Portanto, preparem-se e comecem vocês que são pessoas de signo de virgem, que são todas organizadinhas, gostam de ter tudo certinho, tudo direitinho, para o ano, comecem a ver as gavetas, o que é que está desarrumado, e comecem já a arrumar tudo, que é para não terem chatices para o ano. Está deixada a dica. Está deixada a dica. Próximo. Né? A seguir vem a balança, porque a balança, balança, mas não para, não é? Balança, mas não para. Balança, está aqui a ser estruturada a parte dos relacionamentos, das paixões, da criatividade, mas acima de tudo naquilo que eles vão ter mais sorte
é no trabalho, é no dia-a-dia. Portanto, é a casa que fala sobre as pequenas relações no dia-a-dia. A relação com o outro no trabalho, a relação com o outro na escola, nos estudos. As pequenas relações estão favorecidas para quem é do signo de balança. O que não está tão favorecido, porque está a ser estruturado por Saturno, é tudo que tem a ver com filhos, com netos, com projetos criativos, com namoros, com casamentos, com gravidezes, com tudo o que venha de dentro para fora. Ou seja, não quer dizer que esteja mal, mas quer dizer que devem olhar para isso com o dobro ou o triplo da atenção. Porque são coisas que... Bom, olha, procurem-me para fazer um mapa astral, fiquem a saber mais, sim, não é? Porque não, não é? Em seguida temos... Em seguida temos o Escorpião, que também é um signo que eu gosto muito. Por acaso é o meu. Olha, eu por acaso tenho Lua em Escorpião. Ui, olha, o que é que tu foste dizer? Que Lua em Escorpião é assim... Mas fica aqui uma coisa entre nós para nós depois, falarmos no fim mais do programa. Porque senão depois as pessoas começam a dizer como é que estão as luas delas. As luas, pois, é melhor. Isto não é o programa das luas de Júpiter. Não, pois não. Então, Escorpião. Então, Escorpião. Escorpião tem Júpiter na casa 5 para o ano, que vai estar aqui a trazer-lhes sorte em quê? Na vida, para quem é artista, né? Os artistas que me estão a ouvir e são de Escorpião, vão ter aqui para o ano realmente um ano muito bom, porque a casa 5 fala de normalmente 5 coisas, sempre me lembro delas todas, que são relacionamentos semissérios, vá, namores, paixões, filhos, criatividade e gravidez e pronto, este tipo de coisas. Portanto, casa 5 coisas, portanto, o Escorpião vai ter sorte nesta área, cuidado para não engravidarem se não quiserem, porque normalmente... Sabes porque é que os escorpiões são assim tão assanhados? Que eu costumo dizer, porque foram feitos no carnaval. Pois. Foram concebidos no carnaval, 9 meses depois está em Escorpião. A seguir é Sagitário. Sagitário, o que é que nos traz? Sagitário. O Sagitário vai ter aqui também sorte. Sabes que Júpiter também é o planeta regente de Sagitário. Ou seja, para mim, os melhores signos para o próximo ano que vão ganhar muito plim-plim-plim é Gêmeos, Sagitário. E este Sagitário vai ser um signo que vai estar muito beneficiado na casa que fala da família. A seguir, Capricórnio, que vai ter aqui alguns benefícios também a nível da comunicação, mas algumas dificuldades a nível financeiro. Porquê? Porque pode ter aqui alguns embates no trabalho, alguns problemas. E não podemos estar aqui muito tempo, não é? Vamos só para os últimos dois signos. Aquário. Aquário vai ter... alguma sorte na casa que fala do dinheiro, pode vir a ganhar algum dinheiro. É um ano bom para fazer sociedades, para investir em negócios, para fazerem coisas que venham de dentro. E finalmente, peixes. Peixes é um ano em que peixes pode sentir aqui, pode fazer... acho que deve investir numa mudança de visual, deve investir em si próprio, no seu corpo, fazer viagens. É um ano muito bom para aprender também. E é um ano em que peixe vai estar aqui no auge. Peixe, Sagitário e Gêmeos são aqui os signos mais beneficiados para 2022. Muito bem. E ficando com esta reflexão do Sérgio, e visto que todos os signos, de certa forma, trazem-nos uma espécie de esperança qualquer para cada um de nós, deixo-vos com este tema do Anthony and the Johnsons, Hope There's Someone. Desculpa, é porque isto são 12 signos. When I die, will I go? Hope there's someone who set my heart free, nice to hold when I'm tired. There's a ghost on the horizon. The middle place between life and nowhere. I don't want to be the one left in there, left in there. If I fall to his feet.
or paralyzed in life. And God said, I don't want to go to the seas, watershed. Hope this soul will take care of me when I die. Will I go? Oh, let someone set my heart free. Nothing's too old when I'm E estamos de volta. Rapidamente, vou-te perguntar, Sérgio, deixando um bocado agora a astrologia de lado, queres-nos falar um bocado para aqueles que nos estão a ouvir também, o que é que vai acontecer agora nos próximos tempos, que sugestões é que vais ter, falando mais propriamente do teatro? O que é que vamos poder ver-te nos próximos tempos? O que é que tens aí? Bom, para as pessoas que me estão a ver e que não me conhecem, e posso falar só assim muito rapidamente o que é que eu vou fazer. Vai estrear no dia 10 de fevereiro um espetáculo da qual eu sou produtor e ator, que se chama Revista Cor-de-Rosa. É a primeira revista encenada por uma mulher em Portugal, na história da revista. Portanto, é pela Ana Sampaio e Maia. Fantástica, grande Ana. A grande Ana Sampaio e Maia, a Sampas. Um grande beijinho para ela. E é um espetáculo que vai estrear na Escola de Mulheres, no Clube Estefânia, aqui em Lisboa. Depois vou estrear também no Teatro do Bairro, no dia 30 de março, o espetáculo De Luto pela Vida, que é um espetáculo a partir da obra A Gaivota, de Anton Tchekhov. E a coisa também que me dei, com a encenação do Hugo Torita. E aquilo que me deixa mais feliz é que este ano eu ganhei o apoio da Fundação Carlos de Gulbenkian para a criação do meu primeiro espetáculo, que estreia a dia 10 de maio, na Rua das Gaivotas, número 6, no Espaço Teatro Praga. E que chama... se eu não estou em erro, tem escrita do nosso querido Ricardo Cabassa, certo? Tem escrita do... era isso que eu ia dizer, tem escrita do... o texto é do Ricardo Cabassa, é feito por mim e com a interpretação da Joana Petis, com a música do músico Ricardo Remédio. E é um espetáculo que se chama Age of Aquarius, que é um espetáculo onde nós misturamos tudo e tem uma linguagem televisiva. Digamos que é um programa de televisão e o seu fim, em direto. Pronto, se não reteve estas informações, também pode passar frequentemente ou adicionar o Sérgio nas redes sociais, tanto Instagram e Facebook, pesquisar e terá acesso a estas personagens. Estas datas e estes espetáculos que vão acontecer no próximo ano. Agora, rapidamente, antes de terminarmos a nossa emissão de hoje, vamos passar ao nosso momento final, que é o nosso quiz das 6 perguntas. Já tenho. E
E cá estamos então no nosso quiz das 6 perguntas. E a primeira pergunta que eu te coloco, Sérgio, é: jornalismo, teatro ou astrologia? Nenhuma das três. Estou a brincar, estou a brincar. Ou as três? Todas juntas, não é? Sim. É o que tem mais piada. É o que tem mais piada. A segunda pergunta que eu tenho para te colocar é: porquê é que as pessoas são tão céticas quando se fala de astrologia? Porquê é que desconfiam sempre? Porque as pessoas estão fartas de ser enganadas por tudo. Acho que vêem demasiada televisão, vêem demasiada porcaria. E depois acreditam em tudo que vem na televisão e acreditam primeiro naquilo que lhe dizem e depois a televisão que as faz acreditar é a mesma que as faz desacreditar, então as pessoas ficam um bocadinho confusas. Portanto, vão ler, vão pesquisar e acreditem naquelas pessoas que dizem as coisas com propriedade e não com vaidade. A outra pergunta que eu tinha para te colocar é: se tivesses que dizer uma espécie de ídolo que tu tens, quem é que tu dirias que é? A Agatha. Acho que a Agatha é subvalorizada, fantástica. Vou-te explicar porquê, estou a brincar, gosto muito, tenho vários ídolos, disse a Agatha porque foi assim uma brincadeira, mas eu acho que quando era miúdo, a minha mãe e o meu pai tinham as cassetes e eu acho que só anos mais tarde é que percebi que a Agatha teve um impacto muito grande nas mulheres e no seu papel de emancipação, no papel de mulher, as mulheres que tinham relacionamentos tóxicos com os maridos e ouviam aquelas músicas. Portanto, um beijinho para a Agatha, gosto muito dela. Ela não me responde às mensagens, já lhe mandei mensagem. Olha, Agatha, se estiveres a ver isto, tu és escorpiona, eu também sou, manda mensagem. Está dito, Agatha, não te esqueças. O que é que faz falta para animar a malta? Sexo. Acho que há muita gente que não tem falta de sexo. Eu digo isto porque eu dou muitas consultas. Que a própria Agatha também nos diz, não é? Porque é que toda a gente só pensa em sexo? É a música dela. Sexo é completo. Não, mas eu dou muitas consultas e não vou falar das consultas, mas na grande generalidade é isso, é falta de sexo. E a última pergunta, que é uma pergunta que já digamos que é bastante conhecida aqui no nosso programa, que todos os nossos convidados já passaram por ela, que é: um dia, quando o Sérgio já cá não estiver, o que é que gostavas que dissessem sobre quem é que foste? Fui, credo. Ai, não me... Olha, para já... É muito difícil essa. Mas gostava que dissessem que fui uma pessoa que inspirou muita gente e que, acima de tudo, fui humilde e que animei a malta. Tá bom. Olha, só antes de terminarmos, vamos relembrar aqui às pessoas que, se quiserem acompanhar as tuas consultas ou se te quiserem contactar, podem fazê-lo através do www.planetasergio.com ou procurar nas redes sociais, sim, Instagram e Facebook, que também temos página, sim, não é? Basta pesquisar Planeta Sérgio no Google e encontram logo Instagram, Facebook, SAP Lifestyle, estão em todo lado e o meu contacto mais pessoal para as consultas está lá também. E bom, chegamos então ao final da nossa emissão. Resta-me agradecer ao Sérgio pela tua presença. Obrigado, Sérgio. Obrigado, João. Gostei Vamos muito. Fazer uma interrupção breve agora para o Natal. Regressamos já no Ano Novo, depois de passar o Natal e o Novo Ano. Cá estaremos novamente para iniciar este ano novo da melhor forma, com novas entrevistas e muitas novidades. Portanto, resta-me desejar a todos os ouvintes um Feliz Natal, umas boas entradas no Ano Novo e cá estaremos em 2022 para mais um Quintas de Cultura. Boa noite e até à próxima.
Rádio Movimento. Ao ritmo da sua vida.